vocês. Bom, hoje tá um lindo dia de sol, já tá bem calorzinho, gostoso. Primeira vez depois de meses enclausurada dentro de casa com chuva e frio. Hoje eu pude sair e pude colocar uma t-shirt, como falam aqui, que é uma camisetinha básica de manga curta. E tô muito feliz, resolvi sair então para fazer esse vlog aqui, mostrar para vocês esse parque fantástico que tem aqui, perto daquela feira que eu fui, que vocês viram ontem no vlog de ontem, que é a feira semanal aqui de Viseu. Então esse parque, ele fica aqui bem do ladinho da feira, chama Parque Santiago, e eu vou fazer um vlog então aqui filmando esse parque para mostrar para vocês. São umas 10 horas agora, já tá bem quente, mas ainda dá para dar uma passeada aqui e fazer aqui umas filmagens para vocês. Então bora lá conhecer o Parque Santiago aqui de Viseu.
vlog de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado aqui do nosso passeio no Parque Santiago, esse parque fantástico que tem trilhas para você caminhar. Tem ali uma lanchonete que você pode comer alguma coisa ou tomar um refrigerante para refrescar. Tem ali também a academia ao ar livre para atividade física, onde suas crianças brincarem também. Então é um parque fantástico para você vir passear aqui em Viseu. Bom, se você gostou, então não esquece de deixar aqui um like para fortalecer o canal. Se inscrever se você não é inscrito ainda, ativando o sininho para receber as notificações dos novos vídeos e acompanhar aí todos os vlogs que eu faço aqui em Portugal. Um grande abraço, até o próximo vídeo. Tchau!